Welcome to the game. Visitante, esta é uma mensagem de boas-vindas da Terra. Seja bem-vindo ao 382º planetóide mais bem habitado nas proximidades de Sirius. Localizada na Via Láctea, a Terra é conhecida pela sua grande produção de produtos de quinta base tecnoalimentícia, assim como sua exorbitante produção de gases poluentes, que degradam sua atmosfera e seus habitantes. Devido à pouca força dos governos perante as grandes corporações que controlam o planeta, cumprir a demanda não é problema. Nossa produção nunca para, igualmente as toneladas de poluentes que são liberados no ar todos os dias. Gases como o metano, o gás carbônico, que contribui com o efeito estufa por ser altamente liberado na atmosfera, o óxido nitroso, que possui a propriedade de retenção de calor para cerca de 300 vezes maior do que a do CO2. O ozônio, que é causador de graves problemas pulmonares, todos esses gases estão presentes em nossa atmosfera, causando aceleração do efeito estufa no planeta e tornando a qualidade de vida cada vez mais baixa. Mas não se preocupe, a Terra continua sendo um excelente parceiro comercial. Cumprimos nossos prazos, nem que para isso acabemos com o nosso ecossistema. Mas como dizemos aqui, o consumo move o mundo e o mundo move-se para o consumo. Apesar das frustradas tentativas das organizações de preservação do meio ambiente de diminuir o uso de energia fóssil, que sustenta toda a indústria e a poluição, nossas atividades não serão prejudicadas devido à grande força corporativa e governantes como o presidente de um de nossos países que adota políticas de medidas liberais em relação à liberação desses gases na atmosfera, visando o desenvolvimento comercial de nosso mundo e nossa segunda maior economia, que entende não justificar abrir mão de produção em massa com baixo custo para utilizar energia limpa. Nossa produção continua a todo vapor. Seja bem-vindo ao planeta Terra, a terra do carbono e dos escravos industriais. Aproveite sua estadia em nosso planeta, em um dos poucos arquipélagos naturais que restam, aproveitando nosso famoso churrasco com carne sintética de melhor qualidade. Parceiros comerciais são sempre bem recebidos. Imigrantes à procura de abrigo, por favor, se direcionar para nosso planeta vizinho, na galáxia de Andrômeda. Ministério Terrestre da Saúde adverte: não nos responsabilizamos por qualquer problema de saúde, doença radioativa, envenenamento por alimentos altamente industrializados ou situações de furto intergaláctico adquiridas durante sua estadia em nosso planeta. Thank you.